Bom dia, pessoal. E aí, meu povo, como é que vocês amanheceram? Passaram outro dia? Eu passei bem, pessoal. Passei bem, graças a Deus. Aqui hoje tá querendo dar uma chuvinha, meu povo. Não sei se vai chover. Todo dia começa a dar uma chuvisquinha, mas para, pessoal. Eu estou aqui na graça do meu Deus, limpando aqui a geladeira.